2019. Fala um pouquinho para vocês da importância do governo trabalhar junto com as empresas e com a sociedade para produzir melhores serviços e soluções. Normalmente a gente se apega àquela constituição jurídica, né? Eu sou governo, eu sou empresa, você é ONG. Na verdade, nós temos que construir ambientes em que seja possível essas três hélices que a gente chama, né? A tríplice hélice, para promover soluções para os cidadãos. Né? Obviamente, a universidade, que às vezes a universidade é governo também, né? A instituição pública, de certa forma, é governo, tem que estar próximo das empresas, obviamente com foco em atender os cidadãos. Então, quanto mais movimentos como esse, por exemplo, um hackathon, rodas de conversa, quanto mais as soluções tiverem esse olhar, né, para como o governo vai participar disso, como a empresa vai participar disso, e como a universidade e a sociedade como um todo pode participar disso, melhores as soluções vão ser e mais cabíveis, né, para as demandas sociais.